Weil wie viel Kinder? Wir waren Kinder, Mann. Also was ist jetzt mal mit dem Weg? How long, no? Yeah.
Adesso signor Andrea Rondi. Daram verso Chiuso, da parla Gesù, secondo il suo parametro. E verso Chiuso, con la razza, America, principe di Terreno. O segundo de Beste Show Jovem é o cão da raça Chico. O terceiro de Beste Show Jovem é o cão da raça América Chapuçá de Terra. O quarto de Beste Show Jovem é o cão da raça Dobermann.